minha filha? Mãe, é porque tá chovendo muito. Eu quero ir lá fora brincar. Mistinha, a chuva é importante também. Por quê? Eu tenho medo, mas eu gosto de ver. Ela é tão bonita. Cada gotinha de chuva que cai é importante para as plantinhas. Mas por quê? Elas bebem água igual a gente? Bebe água. Mas como que elas não têm boca? Na terra, a raiz puxa água. E as frutas. É muito importante para o ar ficar mais puro também. Ei, não fique triste. Vai brincar um pouco com seus brinquedos? Ah, mas mãe, eu quero brincar lá fora. Logo, logo o sol vai sair. Não se preocupe. Eu ainda não acredito que você está aí. Ai, nem pintei o cabelo. Minha filha, vamos brincar de alguma coisa. Sai dessa janela. Mas mãe, o que que eu brinco? Eu não sei o que eu brinco. Você brinca comigo? Só que você for brincar comigo, que aí eu brinco. Aqui dentro. Ô, filha, tem tanta brincadeira que a gente pode fazer dentro de casa, no dia de chuva. Como eu posso, no dia de chuva, eu posso gangorrar em uma gangorra? Não, Ou no balanço? também não. Jogar bola? Não, Tomar banho de barro? não, não, Escorregar no escorregador lá fora? não, Subir um pé de árvore? não, minha filha. Comer fruta lá fora? Lavar a área? Ai, meu Deus, já chega. A mamãe vai te mostrar um brinquedo que dá para brincar na chuva dentro de casa, tudo bem? Uhum. O que foi? Vamos brincar com a mamãe? O que é? Vem, não te prometi? Tá bom, eu amo brincar! Vamos lá! Oi, gente! A mamãe fez eu não sei que brincadeira que ela vai fazer, mas ela falou comigo que se chama slime. Mas eu não sei o que é slime. Ela vai me falar agora. Nós vamos precisar de cola, água boricada e corante. E bicarbonato. Oi, gente! Primeiro vocês vão pôr um pouquinho de cola. Bem assim, tá caindo cola. Assim, nos seus patinhos. E não esqueça de forrar o chão também, para não sujar o seu ambiente. É isso mesmo, porque vai usar corante e peça ajuda da mamãe. Se quiser fazer sem corante, também fica legal. Se quiser picar papel para colocar, ou glitter, o que você tiver, você pode colocar depois. Agora a gente vai colocar a cor que quiser. Você quer que cor, Mirtinha? Eu quero laranjado. E eu fico com roxo, então. Ô, gente, eu tô pondo aqui o corante. Confundiu, né? E tu também. E mexe bem aí, Mirtinha. Tá bom. Minha cor vai ser a cor roxa. Eu vou colocar pouquinho pra ficar lilás. Nossa, que bagunça que eu fiz. Vai ficar bem roxo. Ô, mãe, você falou que você ia... Ficou quase preto. Ô, mãe, você falou que ia pôr pouco e você pôs muito. Virei Ô, mãe, Isso acontece nas melhores famílias. o meu ficou da cor de um bolo de cenoura, massa de bolo de cenoura. Ficou Ui, na igualzinho. minha mãozinha. A gente vai usar bastante as mãos. Ô, gente, o meu ficou da cor de um bolo de cenoura, uma massa de bolo de cenoura. Não ficou? Olha aqui, bem laranjadinho. Eu gosto de bolo de cenoura. Qualquer dia a gente vai ensinar a massa do bolo de cenoura, gente. Vamos sim. Agora a gente vai usar a água boricada.
Mas é um pouquinho, se você pinga uma gotinha, mistura, duas mistura e vai misturando até você ver que vai ficar consistente, tá bom? Se prepara, tá? Pra misturar. Vou pingar uma na minha e uma na sua, ó. Mistura, mistura. Ih, foi duas. Mistura tudo. Vou misturar bem. Gente, eu tô aqui mexendo o meu, tá? Eu também. O meu? Mexe bem rápido. Já fiz antes com bicarbonato. Bicarbonato é se precisar, tá, gente? Talvez não precise. Você já tá dando ponto? Eu acho que precisa de um pouco de bicarbonato, meu. Vou mais um pouquinho. Joga a boricada aí. Faz uma gotinha. Duas. Foi duas, né? E vamos lá. Mexe, mexe, mexe. Até bastante, tá, gente? Se for misturar muito, até ficar bom. Olha, o meu já tá dando. Então, como ainda tá assim, gente, não precisa ficar preocupado. A gente vai colocar uma mãozinha de mirtinha. Essa mãozinha, um dedinho bem pequenininho. De que, mirtinha? Bicarbonato. Tá preparada? Bicarbonato de sódio, Então, gente. peraí, mirtinha vai pegar e eu vou mexer. Tentinho de dar na minha mãozinha de bicarbonato de sódio, tá? Preparados? Vamos lá, mirtinha. Põe um pouquinho na sua e um pouquinho na minha. Mexe, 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 mexe. Mexe. Mexe, mirtinha. Tô mexendo. Já tá virando. Tem que mexer tudo. Ela tá endurecendo, olha. Tá vendo que ela já tá endurecendo? Mexe, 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 mexe. Tá bom, mãe. Gente, eu tava mexendo o meu e aí de repente se tornou, gente. Ih, o seu já tá dando certo. Ó, mostra pra você ver. Nossa, tá dando sim. Ó, não tá escorrendo. Agora é. E tá... Agora a gente mamãe larga fez a colher, bagunça. Mirtinha, e amassa com a mão, tá? Olha, já tá. Olha aqui. Nossa, Esse é o tá ponto, parecendo olha. massa de... Olha o ponto. Esse é o ponto do slime. Ela vai soltar da panela agora, ó. A gente vai mexendo nela até soltar da panelinha. Ui, ui, vamos rapar. Ela é igual um brigadeiro, ó. Ela mesma vai limpar a panelinha. Está quase. Ponto do slime. Então, vendo agora, a mamãe vai pôr bicarbonato no dela. É isso. Gente, ele fica bem puxadinho. Não pode pôr no olho, tá, gente? Isso não pode comer, tá bom? Não pode comer. Isso aí. Vamos fazer o meu agora? Gente, a gente vai pôr um pouquinho de nada de bicarbonato. Acho que já tá bom. Vamos mexer. Mexer. Bem rápido, Mirtinha. Mexe, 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 mexe. Mãe, eu acho que tá tendo a consistência, hein, mãe? Você ficou meio cinza, né, mãe? Você ficou legal, ó. Roxinho. Quando ele fica claro, ele fica meio roxinho. Mas quando ele tá na panela, ele não fica na cor aqui. Será? Vai ficar legal? Aqui vai ficar impressionante o seu. Como não deu a consistência, aí a gente precisa colocar mais uma pitadinha de bicarbonato. Gente, mexe aí agora, Mirtinha. Bem rápido, fazendo favor. Mãe, eu tô mexendo aqui. Tá dando certo, vai, tá soltando da panela. Mais rápido. Ui, sujou. Mãe, mexe mais rápido, mãe. Corre. Olha, gente, tá dando certo mesmo. Você tá gostando da brincadeira, Mirtinha? Ah, eu acho que você me orientou, tá? Agora o sol tá quase saindo.
Eu sei, mas você gostou da brincadeira? Amei, mãe. Olha aí, já deu ponto, ó. Já pode brincar. Essa brincadeira é boa pra dia de chuva. Dia de sol. Dia de sol também, né? Criança que mora em apartamento. Aqui. Olha, gente. Tá vendo? Ele tá soltando. Tá muito impressionante o seu, mãe. Gostaram? Depois me conta. Eu vou continuar mexendo aqui, tá? Oi, galerinha. Olha aqui que cor linda que ficou o meu. Olha a Dimirtinha como ela tá se divertindo. Mãe, tá muito legal. Até no meu olho. Ô, gente, não pode pôr no meu olho. Não é pra colocar no cabelo, minha filha. Ô, mãe, você tá falando pra eu não pôr no cabelo? Olha o seu cabelo também. O quê? Sério? Ai, meu Deus do céu. Tá bom, a gente se lava, né? O importante é se divertir. Um beijo pra vocês. Beijo, galerinha. Beijo, beijo, beijo. Se inscreva no canal. De novo. Meu óculos de slime. Legal, né? Tinha duas cores. A gente misturou, mas eu vou guardar nesse potinho aqui. Depois passar um outro dia, ele não vai secar. Esse potinho aqui, eu acho que é ótimo. Importante guardar, mas se você quiser que ele endureça ou que você quiser fazer de forno, pode fazer. A gente vai guardar o slime. Guardar em objeto com tampa. Isso, para que você possa brincar de novo depois. Se você não guardar, ele vai ressecar. Tchau e até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.